Vai CT, ter... né? CT, José Então, os dois jogos é amanhã lá em Umas. Então, quem passado de... em. 90% deve pegar União em Umas. Autorizou a bola, já está rolando aqui no Velozão. Bola com o Eduardo na lateral direita. Fez o lançamento, tocou para o Robson. Pode ser o cruzamento. Atenção, cruzou, a bola saiu. Primeira chegada do Rio Verde. Bola acabou saindo. O goleiro Danilo. Spawn, não, não. Encaixou a bola, mas a bola tinha saído. Tiro de meta a favor da equipe da Canedense. Atenção, autoriza o ato. Partiu João Marcelo na cobrança. Jogou na entrada, cabeceou para fora. É, ele falou alguma coisa de futebol de base. Os treinadores tinha que ser mais. É corajosa, né? Vendesse essa equipe do Rio Verde, bola com o Eduardo Fez o cruzamento, bateu na canela do Jackson Foi para fora, mais uma grande jogada no lado direito O Eduardo cruzou bem, a bola bateu na canela do Jackson Foi para fora João Marcelo na cobrança, atenção, botou pro Jackson Errou a cabeçada Agora sim o Jackson, foi o Robson que errou a cabeçada Olha o Jackson, pode sair o gol Jackson bateu, defendeu o Danilo Vem descendo aqui do River Verde, bola com o Robson Na jogada individual Chegou o Júlio, vai roubar? Não O Robson conseguiu ganhar Entrou na área, vai sair o cruzamento Atenção, cruzou, Danilo defendeu Pronto é, O pessoal participando aqui Apito, apito, bola rolando Bola com o Paquetá Perdeu a bola também, Giovanni Tocou para o Robson, pode sair o gol Do River atenção, Robson cruzou Pênalti na jogada do Robson, o cruzamento, a bola bateu na mão do zagueiro Diego. Camisa 3: Diego, pênalti. Nenhuma dúvida, né, Francisco? Claríssimo, né? O jogador, quando ele sai para dar esse carrinho no chão, ele já tá sabendo o risco que ele vai correr. Então, no que ele deu o carrinho, deixou a mão, a bola pegou da mão. Se isso não pega na mão dele, ia sobrar pro Jackson sozinho fazer o gol também. Tanto é que ele não tomou a maré, porque não é lance para maré mesmo, e ninguém está reclamando. Ninguém reclamou. Pênalti claríssimo. O Rio Verde tem a oportunidade agora com o Jackson se prepara para fazer a cobrança. E você, com essa voz estrondosa, vai narrar para todo o torcedor rioverdense. Jackson na cobrança. Pode abrir o placar para o Verdão do Sudoeste. Jackson pode fazer o quarto gol dele no Campeonato Goiano. Atenção, autoriza o árbitro. Partiu Jackson na cobrança. Ele contra o Danilo. Jackson pintou, bateu, caçapou. Gol! Jackson do Rio Verde na belíssima cobrança rasteiro no canto esquerdo do Danilo que pulou nela e não conseguiu pegar três minutos do segundo tempo agora Jackson Rio Verde um Cane, desse zero bateu bem o Jackson o goleiro pulou nela mas bateu rasteiro é difícil pegar né Francisco não deu vantagem sobrou para a equipe o Eduardo cruzamento Eduardo, atenção, desviou na trava, voltou essa bola! Deu impedimento no cruzamento do Eduardo, o Jackson quando desviou na bola, tava impedido porque o Heitor quando fez o gol, não, né? O Jackson de pênalti aos três minutos, aos dois, três minutos do segundo tempo, numa cobrança de pênalti bem bacana, olha o lançamento olha o Jackson, pode ser o segundo, lugar, tira, bateu, defendeu Danilo! Eduardo, o Eduardinho, Eduardo na cobrança jogou na grande área, subiu o Roger, cabeceou, caça, pô, não, falta. O Roger é muito perigoso na jogada aérea, agora ele subiu praticamente nas costas do zagueiro, por pouco, né? O árbitro deu falta, mas ele Quem é Quem que é, muito é o titular? Bom. Ele ou é o Heitor? Perdão, o Jackson, o Jackson pegou a bola, sobrou com o João Marcelo, vai finalizar de longe, bateu para fora. A bola bem fiada pelo João Marcelo. O Jackson não prestou atenção. E a... Olha a credência. Vem descendo o Vitinho, chutou de direita pra fora. Jogou na esquerda para o Robson. Um contra um. Ele contra o Diogo. Vai para cima. Fintou para um lado. Cortou pro outro. Tocou para o Giovani Vai finalizar. Bateu o caçapou! Gol! Giovani do Rio Verde Num belíssimo lança lançamento Do Matheus Kremer, Ele lançou para o Robinson Sané Na jogada individual Cortou para um lado, cortou para o outro E tocou para o Giovani que dominou E bateu de esquerda no fundo do gol Agora Rio Verde 2 Canedense zero, Giovani Camisa número 8 o Rio Verde muito bem organizado não só dentro de campo, como fora de campo também olha o gol. olha o João Marcelo cara cara com o goleiro, vai ser o terceiro Fintou, perdeu, não voltou, bateu pra fora essa canedense finalizou na trave 47 minutos e alguns segundos vai acabar o jogo o Rio Verde vai se clascando para as semifinais do campeonato goiano sub-20 da segunda divisão Rio Verde vai vencendo, 2 a 0. O Apto olhou pro relógio, olhou para um lado, olhou pro outro. 1, 2, 3, acabou. Fim de papo aqui no Velozão. Esporte Clube Rio Verde 2, Canedense 0. O Rio Verde está classificado para as semifinais do Campeonato Goiano Sub-20.